aconteceu, eu fiquei bem. O brilho não vinha da Starrite. Vinha de todas as coisas boas que Maxwell havia feito para tentar me salvar. Todas as boas ações ajudaram. Papai viu que estávamos furiosos com ele. Que truque cruel transformar sua filha em pedra! Ele disse que precisávamos aprender como as coisas podem ficar difíceis, mesmo para quem tem habilidades especiais. Também disse que sabia que conseguiríamos sair dessa, pois éramos filhos dele. Acabamos perdoando ele. Mas não até darmos o troco. Pegamos a bengala dele e a usamos em sua gaveta de cuecas. Dali em diante, tentamos usar nossos poderes para ajudar quem não tinha nenhum. Foi muito divertido. Então, crianças, tratem os outros como vocês esperam ser tratados. Nem todos têm um irmão com um caderno mágico para salvá-los. Mas eu estou feliz por ter um. Fim.
Rawr, rawr, rawr.